Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo por aqui. As nossas férias na praia acabaram, então já tô de volta. A casa, ela não tá bagunçada porque antes de viajar a gente deu uma organizada, lavou todas as roupas. E a gente também levou sabão, amaciante pra casa que a gente ficou, porque as roupas que sujavam durante o dia a gente lavava à noite pra não ir acumulando. Então, veio algumas roupas pra lavar sim, mas foram poucas, não tá nada bagunçado. O que precisava mesmo fazer era ir no mercado comprar algumas coisas, então a gente foi hoje cedinho. Por aqui tá um tempo chuvoso, na praia a gente só pegou um dia de chuva, pra ser bem sincera. Os outros 7 dias foram tranquilos, com sol também, então foi muito bom. E já me contem aqui nos comentários como é que tá na sua cidade. Quando tá nesse tempo, eu não tenho vontade de fazer muita coisa em casa não, mas vou compartilhar um pouco do meu dia com vocês e também vou mostrar tudo que a gente comprou em um mercado de bairro. Aproveitei para comprar verduras, algumas frutas também, porque a feira só vai ser sábado e eu não quis esperar para sábado para poder comprar essas coisas. Então, vem cá que eu vou te mostrar tudo que eu comprei. Mas antes, vou tirar essas cadeiras aqui de cima, tirar essas baguncinhas, né, que são muito poucas também. Vou colocar tudo que eu comprei aqui em cima da mesa para mostrar melhor. Coloquei tudo aqui em cima e lembrando, né, que eu comprei o que tava precisando. Tem algumas coisas já no armário, mas comprei para complementar, né, porque feira mesmo de mês a gente só vai fazer no começo do mês que vem. Comprei de bolacha essa aqui, Mamma Mia, e também essa Pilar de maisena. Essa foi R$2,79 e essa aqui foi R$2,99. Comprei Tareco, esse por R$2,89. Bolinho de goma, R$3,75. Feijão, gosto muito do feijão turquesa, lá tava por R$4,99. E também, né, minha gente, o cuscuz, que não pode faltar, R$1,45. Açúcar, a gente gosta muito desse, né? Açúcar demerara. Tava por R$2,65. Comprei 3 quilos. Aveia, né? Que dá pra comer com fruta. Já pra fazer uma papa de aveia também. Por R$2,89. Meu ajudante tá derrubando tudo. Café Melita, R$4,59. Margarina. Cadê o preço? Aqui. R$3,65. Colheres de pau eu sempre gosto de ir comprando, porque elas vão ficando meio feias. Eu acho que fica muito nojenta, sabe? Então comprei essas duas por R$1,50 cada uma. Aí comprei feijão verde, foi R$5,48. Uma linguiça,
O quilo dela é R$19,50 e essa saiu por R$4,33. R$5,20 de mussarela. R$5,69 de presunto. Aí de verduras, né, e frutas eu comprei, ó, um maço de coentro, eu não sei quanto foi, não. Nem vi lá o preço, tava precisando, eu peguei. Batata, o quilo tava por R$3,29 e essa quantidade aqui deu R$4,51. Tomate, o quilo tava por R$2,49 e eu paguei nessa quantidade R$2,26. Um pimentão, eu compro pouco aqui pra casa, viu? Porque eu não uso tanto, não. O quilo tava por R$2,99 e esse saiu por 40 centavos. Cebola, que eu achei o preço bem caro. Deixa eu ver aqui. O quilo tava por R$2,59 e eu paguei R$3,49 em 3 cebolas médias. Cenoura, R$2,77. Maracujá, esses 3 por R$2,43. Manga espada, essas daqui deram R$3,98. Eu também comprei macaxeira, essa aqui deu R$3,37. De comida foi isso que eu comprei. E agora vamos lá para os produtos de limpeza, né? Olha, comprei um desinfetante por R$3,09. Sabão Bentiv por R$2,49 cada um. Eu comprei 2. Um, né? Lustra Móveis por R$3,99. Dessa vez eu comprei esse cheirinho aqui, ó, Campestre. Um alisamento para cabelo. Quem usa é o meu esposo, então a gente comprou. 2 escovas. Essa foi R$1,50, foi R$1,40. E essa foi quanto, mamãe? R$2,10. Comprei também o detergente por R$1,59. Esse sabão líquido aqui de 1 litro por R$8,25. Um pacote de absorvente por R$4,79. É, mamãe. Uma água sanitária da Brilux por R$2,29. Papel toalha, porque me ajuda muito na hora da limpeza, por R$2,89. E agora, pra finalizar, que caiu aqui no chão, olha esse desinfetante aqui, por R$2,65. E também um álcool que me ajuda muito na limpeza de casa, por R$2,69 também. Pronto, minha gente, foi isso que eu comprei. Agora eu vou organizar tudo. O armário aqui já tá mais ou menos organizado também. Só essa parte aqui de baixo que não tá muito, porque tem vários pacotinhos abertos, assim, sabe? Aí acaba nem dando pra organizar muito bem. Mas agora eu vou colocar toda a compra aqui embaixo e deixar tudo mais organizado ainda. Agora são 10h56 e eu ainda preciso fazer o almoço, então eu vou fazer uma coisa bem rápida e vai ajudar vocês também nesses dias assim. Primeira coisa, tá frio, chovendo, ótimo para esse climinha e também vai ser bem rápido de fazer. Ainda falta guardar os produtos de limpeza, mas primeiro eu vou colocar a comida no fogo, porque enquanto está cozinhando eu vou tentando organizar outras coisas, né? É assim que a gente se vira em casa. Eu já mostrei uma vez fazendo arroz com linguiça aqui e eu vou fazer mais ou menos do mesmo estilo, só que eu vou fazer com frango. Eu já deixei descongelando de ontem para hoje, então eu vou começar agora a cortar tudo e mostro tudo bem direitinho para vocês. Vai ficar muito parecido com uma canja, mas eu vou fazer mesmo ele mais sequinho, sabe? Se bem que se tiver um caldinho vai ficar mais gostoso ainda, porque vai ficar parecendo meio que uma sopa. Vocês vão ver o que é que eu vou fazer, então bora lá comigo. Eu sempre uso, né, o que eu acho que dá um refogado bom. Então eu peguei aqui e já lavei também 2 tomates, uma cebola e meia, uma batata, uma cenoura, coentro e eu também vou colocar 2 dentes de alho. Vou começar picando tudo, depois a gente corta o frango e já coloca tudo para refogar na panela. You got
thing I need to wrap my head around, yeah. I don't know if I can take another date and end up by myself, make a movie, it's time for you to step up. Yeah, it's now or never, tonight better be the night. Cortado aqui, olha, eu tenho meio peito de frango. Se você quiser acrescentar mais, pode acrescentar. Só que eu quis trazer também, né, uma receita mais econômica. Se você não tiver muita carne em casa, né, essa é uma ótima opção, viu, minha gente? Porque com certeza vai render muito e o arroz já pega o sabor do frango. Eu até tenho mais descongelado aqui em casa, mas eu vou usar pouco mesmo para mostrar pra vocês que dá certo. Tem aqui uma xícara e meia de arroz e bastante verdura. O ideal é que tenha muito tomate. Aqui eu coloquei dois, né? Eu acho que já vai ser bom, porque ele vai soltando a água e fica um arroz bem temperado. Vamos começar a cozinhar, né? Aqui eu já tenho a água praticamente fervendo, porque vai adiantar também o processo do cozimento, né? Já que eu tô atrasada. Vou colocar banha de porco. E primeiro eu vou colocar esse frango aqui, né? Pra dar uma fritada antes de colocar as nossas verdurinhas. Agora que já deu uma esbranquiçada nesse frango, eu vou colocar os meus temperos. Vocês já me conhecem, né? Já sabem que eu gosto de usar. Então, tô colocando colorau, cominho. Vou usar também, ó, esse lemon pepper, que fica muito bom no frango. E também sal. Eu vou acrescentar sal aos poucos, porque aí em cada processo eu vou colocando uma pitadinha e tudo vai pegando mais gosto. Agora eu vou começar aqui colocando a minha cebola. Vou esperar subir um cheirinho, né, minha gente? Porque além de uma comida gostosa, a gente gosta de uma comida cheirosa também para os vizinhos, né, ficarem com vontade e perguntar de onde vem esse cheiro. Então coloca a cebola, deixa ela suar um pouco. Depois a gente vai acrescentar todas as nossas outras verdurinhas que já estão cortadas. Eu já vou acrescentar o arroz. É uma panelada, né? Mas vocês vão ver que depois só vai ficar mais arroz mesmo, porque essas verdurinhas, quando cozinham, elas vão murchando, né? Agora eu vou colocar a água e o cheirinho desse arroz, minha gente do céu. Tá bom, viu? Tá bem cheiroso. Agora é só ir controlando mesmo o tempo, pra ver se você vai querer esse arroz com mais caldo, se você vai querer ele mais al dente. Isso é a gosto de cada um, né, minha gente? Eu vou deixar aqui. Aí também já vou aproveitar pra fazer um suco de maracujá. Foi pouco, na verdade o suficiente, né, pra gente almoçar. Eu coei ele nos copos mesmo. É o meu, um do meu marido e um de Gabriel. Gabriel toma um copo desse de suco, com certeza. Mas aí na mesa eu coloco um copinho menor pra ele ir comendo e tomando. Senão, vocês sabem, né, menino toma mais suco do que come. Então, eu vou fazer isso também na hora de organizar ali a mesa. Aqui em casa é assim, tá cozinhando, aí já tá comendo, tá fazendo suco e ele já tá tomando, né? A gente vai almoçar.
Get me away from here. I got plans, I got things to do. Não é nem meio-dia ainda e já tem almoço pronto, então a gente já vai comer, porque aqui em casa a gente come cedo. Se tiver pronto, a gente come. Então, ó, o arroz prontinho, os pratos na mesa e agora a gente vai almoçar. Como eu lembrei que a gente comprou mussarela hoje, o arroz acabou de sair do fogo. Vou colocar aqui uma fatia por cima, porque vai derretendo e já dá mais um sabor nesse prato. Mas, minha gente, vocês podem fazer usando o que tem em casa. Se você tiver também um arroz pronto já, você faz o refogado, é até mais rápido também, dá super certo. Então agora a gente vai almoçar. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa receita, viu? Porque ela é muito fácil, prática e os ingredientes normalmente a gente também tem em casa.